Seguimos com nossa atividade no Conecta Sebrae Agrolab Amazônia. Você já sabe que por um recurso tecnológico você me assiste confortavelmente no lugar que você quiser, pelo celular, tablet ou computador, mas estou neste momento na minha cidade, Porto Velho, Rondônia. O futuro já é agora, definitivamente, mas isso serve também para evidenciar que devemos ter tecnologia a nosso favor. Aproveitar as ferramentas disponíveis como Big Data, Nanosatélite, entre outros, e aplicar na inteligência de mercado estrategicamente voltada para o agronegócio é uma vantagem competitiva fundamental. Isso já é uma realidade e muitos dos jovens que fazem sucesso com essa tecnologia estão aqui na Agrolab Amazônia, em palestras e debate. Para mergulharmos um pouco mais nesse tema, apresentamos a palestra Oportunidades em Agronegócio da Amazônia Legal, debatendo oportunidades de negócio em nossa região, e o palestrante é o presidente da Agência Brasileira de Promoção de Exportação e Investimento, Apex Brasil, Igor Celeste. Debatendo no painel, temos o presidente de uma das maiores empresas vinculadas ao agronegócio, o senhor Pedro Lima, da Três Corações, e o coordenador de sustentabilidade da CNA, Nelson Ananias Filho. Sem sombra de dúvidas, um grande momento da Agrolab Amazônia. Aproveitem o tema. Bom, boa tarde a todos. Gostaria de me apresentar. Meu nome é Igor Celeste, sou gerente de inteligência de mercado da Apex Brasil, Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos. Gostaria de cumprimentar a todos os espectadores que nos assistem hoje. Também gostaria de fazer uma apresentação aos nossos colegas do SEBRAE, em especial o SEBRAE Rondônia. Tive a oportunidade de participar do Rondônia Rural Show no ano passado e foi uma experiência incrível, né? Me apaixonei pelo estado e gostaria também de cumprimentar os nossos os demais participantes, os colegas aqui de painel, o Pedro Lima, da Três Corações, presidente da Três Corações, o Nelson Filho, da Confederação Nacional da Agricultura, e também ao Francisco Hidalgo, presidente da FACER. Se vocês puderem mostrar o meu PowerPoint, por gentileza. E aí já começo apresentando a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a Apex Brasil, que tem como principal... Pode voltar dois slides, por gentileza? Slide inicial. A Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos tem 5 grandes missões. A primeira missão é promover as exportações brasileiras, de forma a aumentar a nossa competitividade no mercado internacional. E esse é um esforço extremamente importante para a inserção das empresas brasileiras no esforço exportador. Hoje o Brasil ele tem, no último dado que temos, 1,2% de market share nas exportações totais de participação. Então, temos ainda muito espaço para crescer no comércio exterior. Muitas oportunidades de negócios para os nossos empresários, para os nossos produtores, e a Apex ela se engaja muito nesse esforço. Também fazemos a promoção da internacionalização das empresas brasileiras com a abertura de operações lá fora. Atraímos investimentos estrangeiros diretos para a economia brasileira em setores estratégicos como o do agronegócio. Também entregamos inteligência de mercado para as empresas através de estudos e análises, e hoje eu vou estar falando um pouco para você sobre isso. E, além disso, nós qualificamos empresas para todos esses esforços, capacitamos as empresas para os esforços de exportação e atração de investimentos. Fazemos isso em parceria com o Ministério das Relações Exteriores, Itamaraty, que é o órgão da esplanada aqui dos ministérios, que é parceiro da Apex nesse esforço. E temos uma série de parcerias aí entre as várias parceiras. Todas essas instituições que estão aqui envolvidas são parceiras importantes da agência, em especial o SEBRAE e a CNA. Dentro desse esforço, pode passar um slide, eu queria apresentar essas oportunidades de negócios, oportunidades de exportação da Amazônia Legal, que hoje representa cerca de 58,9% do território brasileiro, segundo dados do IBGE, esses 9 estados, A gente sabe que são 8 estados em sua totalidade, mais uma parte do Maranhão, 12% da população brasileira,
9% do PIB brasileiro e temos também 25% do valor agregado bruto agropecuário, né, da porteira para dentro. Então, um quarto do valor agregado bruto agropecuário se concentra nesses estados da Amazônia Legal. Então, só esses números já mostram a magnitude dessa região para a produção do agronegócio brasileiro. Eu acho interessante essa foto desse slide, ela é uma foto, inclusive, que nós selecionamos do Banco de Imagens da CNA, que mostra essa integração entre sustentabilidade. Sustentabilidade é uma palavra-chave. Nós temos uma plantação de açaí na diagonal direita superior da foto e, ao mesmo tempo, trazendo essa lógica de sustentabilidade econômica, sustentabilidade ambiental, sustentabilidade social, coexistindo, e esse é o grande, digamos assim, a grande narrativa e a grande prática que nós devemos promover. Pode passar? Nós fizemos uma análise aqui que tenta trazer definições, só quero mostrar algumas definições metodológicas para todos os que estão nos assistindo. Nós trabalhamos com o conceito de agronegócio, segundo a definição de produtos, classificação de produtos do Agroestat, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Trabalhamos com uma média de dados de exportação de 2017 e 2019, é uma média do acumulado desse período, e a gente trabalhou nessa média justamente para evitarmos as sazonalidades das safras e os grandes crescimentos ou quedas de safra. Então, trabalhamos numa média de dados de exportação dos últimos 3 anos fechados. Trabalhamos com o conceito de Amazônia Legal, né, que são dados que incluem a totalidade dos 9 estados, inclusive o Maranhão. O Maranhão também usamos os dados de exportação na totalidade, porque os municípios que estão dentro do território da Amazônia Legal, no Maranhão, eles representam 98,2% das exportações desse estado, então nós resolvemos analisar os estados como um todo, os 9 estados, e a sua performance no mercado internacional. Utilizamos como unidade de análise o Sistema Harmonizado de Produtos Internacional, o SH, trabalhando com 6 primeiros dígitos da NCM, e essas são explicações mais metodológicas que são sempre importantes de fazer. E trabalhamos com um conceito, uma metodologia que é uma metodologia própria da PECS para mapear oportunidades de negócios no mercado internacional. Nós analisamos aonde somos competitivos, aonde o Brasil é competitivo ou possui oportunidade da sua inserção em mais de 100 países, né, e ranqueamos aí os mercados em 5 grandes categorias, mercados em que devemos abrir, fazer um esforço de abertura e prospecção, mercados onde já estamos nos consolidando, mas ainda não somos líderes de mercado, que é a consolidação, a manutenção, onde já somos líderes de mercado e crescemos, como temos grande participação, e recuperação, que são aqueles mercados onde os nossos concorrentes internacionais, ou seja, os países-alvo, em que os nossos concorrentes internacionais eles apresentam um dinamismo superior ao Brasil e aonde devemos ter atenção para ampliar nossas oportunidades de negócio. Pode passar? Então, a gente, primeiro, uma análise importante na média desses 3 anos, tá? A exportação dos estados da Amazônia Legal em agronegócio chegou a US$ 22 bilhões. É um número bastante expressivo, representa 1/5 das exportações do agronegócio brasileiro no período. Nós temos na distribuição pelos estados dessa região uma forte proeminência do Mato Grosso, que tem aí uma participação em 16% de todas as exportações brasileiras do agronegócio no período. Maranhão, que é um estado também que tem uma representação já menor de 1,8% das exportações, Pará, 1,8% também das exportações brasileiras do agro, e Rondônia com 1,1%, Tocantins com 1,1%. Esses são os estados que destacam como, em termos de valor exportado do agronegócio na Amazônia Legal. Vocês percebem que entre esses 9 estados existe uma forte preponderância do Mato Grosso nesse valor exportado, até pela questão do cultivo da soja, entre outros produtos, do milho também. Né? Vem esse CMA aí, mostra o crescimento médio anual das exportações de agronegócio de cada um desses estados. Então, eu destaco, por exemplo, ali no caso de Rondônia, um crescimento bastante expressivo de 7,1% em média
nos produtos do agronegócio, nas exportações. Temos também Amazonas com um crescimento destacado, mas uma forte preponderância aí de participação do Mato Grosso, do Maranhão e do Pará, como aqueles que mais representam, e de Rondônia também, né, Tocantins, como aqueles que têm uma forte representação nas exportações de agronegócio da Amazônia Legal. Pode passar? Nessa estrutura, a gente percebe, nas exportações do agronegócio, que 5 produtos correspondem a praticamente 85% das exportações do agronegócio da Amazônia Legal. São eles soja em grãos, com um valor aí de 9,8 bilhões de dólares, milho, com um valor de 3,5 bilhões de dólares, farelo de soja, 2,1 bilhões de dólares, a carne bovina in natura, com 1,8 bilhões de dólares, e o algodão não cardado, o penteado, 1,2 bilhões de dólares. E o restante, esses 15% restantes, se dividem nos outros produtos. Então, aqui a gente já traz um ponto de reflexão interessante, que é pensarmos em como podemos diversificar essa pauta do agronegócio da região e promover cada vez mais, de uma forma consistente, outros produtos de agronegócio, que a gente consiga fazer demais produtos do agronegócio no mercado internacional, para além desses 5 grandes produtos tradicionais, muito valorizados e valiosos das nossas exportações. Pode passar? E a gente vai ver que essas exportações por produto, elas vão se diferenciar muito regionalmente, estado a estado. Então, a gente percebe, por exemplo, que o Mato Grosso, que é esse primeiro estado, bem à esquerda, barra bem à esquerda de vocês, ele representa menos um padrão de distribuição das exportações da Amazônia Legal. E aí, a gente traz uma informação importante também, quando a gente pensa nos grandes valores de exportação da Amazônia Legal, dos estados da Amazônia Legal, a gente ainda está falando muito no bioma cerrado, que concentra boa parte das exportações de Mato Grosso, por exemplo, ou também do Maranhão e do Tocantins, né, que é um bioma que tem uma certa uma participação importante no território desses 3 estados e uma participação como um todo nas exportações do agronegócio na região da Amazônia Legal. Então, nós percebemos claramente que, por exemplo, o Mato Grosso, ele, além de liderar essa pauta exportadora, ele concentra, ele replica uma divisão de distribuição de produtos parecido com a da região como um todo, né? Mas nós percebemos, por exemplo, que em Tocantins o peso da soja é de 77%, mais de 3/4 das exportações do Tocantins se concentram em soja. Já no Amazonas, nós temos uma distribuição maior em relação aos produtos, né? Os outros produtos, que não esses 5 mencionados, eles têm uma representação de 97%. A mesma coisa se replica, por exemplo, no estado do Amapá, em que a participação é de 82%. E aí, utilizando o estado de Rondônia também, a gente vai perceber em Rondônia uma distribuição um pouco mais equânime entre os grandes produtos exportados pela região, e uma distribuição aí em soja, que representa 1/3 das exportações, a carne também tem uma representação grande, de carne bovina, de 39%, o milho já tem uma representação menor, de 3%, e uma diversificação também relativamente interessante, de 23% das exportações em outros produtos do agronegócio. O Pará, destacaria também, o Pará ele tem uma diversificação interessante, 54% das exportações do agronegócio estão em outros produtos que não esses 5 que a gente sabe que lideram a pauta de exportação da região. E no Maranhão não é tão diferente do Pará, a gente tem uma liderança de soja, né, com quase 50% das exportações do Maranhão sendo lideradas pela soja e o restante se dividindo em outros produtos, além desses que a gente está focando aqui. Então existe uma oportunidade muito clara de diversificação de produtos exportados do agronegócio, e a gente sabe que essa realidade ela é muito, muito dispar entre os estados. Você vai ter alguns estados que têm uma diversificação maior e outros estados, como por exemplo o caso do Tocantins, que são muito concentrados ainda em poucos produtos de exportação. Então essa é, digamos, a foto
na distribuição por estados dessas oportunidades. Pode passar? Nós fizemos uma análise muito interessante aqui de tentar entender que são quais poderiam ser os produtos foco de exportações dessa região. Pensamos aí, mapeamos 1.420 produtos do agronegócio nas nossas bases de dados. Trabalhamos com 1.420 produtos, segundo a nomenclatura comum do Mercosul, a NCM. Chegamos a esse conjunto de produtos que pertencem a essa grande categoria do agronegócio. Destes 1.420 produtos, nós selecionamos 123 produtos em que a Amazônia Legal, ela é mais especializada nas exportações do que a média brasileira. Isso significa que nestes 123 produtos, o percentual desses 123 produtos na pauta de exportação da Amazônia Legal é maior do que o percentual desses produtos na média brasileira como um todo. Isso significa que a Amazônia Legal é mais especializada em suas exportações nestes 123 produtos do que o Brasil como um todo. E destes 123, nós fizemos uma comparação da Amazônia Legal com o mundo, para entender quais são os produtos onde a Amazônia Legal teria vantagem comparativa revelada, ou seja, produtos em que a gente tem uma concentração interessante de pauta exportadora na Amazônia Legal, mais do que a média mundial. Então, a gente chegou ali a um conjunto de 52 produtos do agronegócio, em que nós conseguimos compreender vários critérios de recorte para definir que seriam produtos interessantes para promoção de exportações dentro da região. Além, óbvio, da soja, do milho, do farelo de soja, nós temos, por exemplo, destaque para produtos como madeiras, pescados, animais vivos, que é um produto de diferente valor, mas também o óleo de dendê. Nós também temos destaque para outros produtos que apresentam oportunidades lá fora e que poderiam estar sendo promovidos na região, como, por exemplo, produtos hortícolas. Aí a gente vai ter alguns pulses, feijões, etc. Nós temos preparações alimentícias também, como outro setor que apresenta oportunidades lá fora. Preparações principalmente concentram exemplos, né, como a polpa de açaí, que está dentro desse conceito de preparações alimentícias, onde você tem um acabamento e um processo de transformação desses produtos para produtos de mais valor agregado, né? Então, e sementes como um todo. Esses são os conjuntos de produtos, desses 52 produtos, esses são os grandes conjuntos que concentram os produtos com oportunidade de exportação na região e onde a gente poderia fazer um esforço de diversificação, setorial, um esforço de diversificação de produtos exportados. Para o futuro, né? Pode passar? E aí a gente começa a analisar um pouco essas oportunidades em termos de mercados, de países em que nós temos oportunidades para esses produtos selecionados. Eu já convido a todos para conhecer o mapa de oportunidades. Ele é uma ferramenta de big data, de inteligência embarcada, que busca para mais de 3.600 produtos, mapeando cruzamentos com mais de 100 países, oportunidades de negócios, advindas de cálculos de fluxos de comércio internacional, de exportações, considerando as exportações brasileiras, considerando as exportações dos concorrentes no mundo e o dinamismo e a demanda internacional pelos produtos do agronegócio. Nós fazemos vários cálculos e conseguimos afunilar um pouco aonde estão as oportunidades e que tipos de produtos, com que estratégias nós poderíamos estar explorando negócios no exterior. Então, convido todos vocês a conhecer o painéis de inteligência @pexbrasil.com.br. Lá nessa ferramenta que é muito amigável, muito fácil de manusear, vocês podem, para qualquer tipo de produto que o Brasil exporta ou poderia exportar, encontrar em que país a gente pode explorar oportunidade de negócio e passo a passo para a gente conseguir gerar negócios a partir disso. Pode passar? E a partir dessa nossa metodologia, nós pegamos esses 52 produtos que havíamos selecionado lá atrás, onde a Amazônia Legal tem uma especialidade em agronegócio. Nós encontramos 1.624 oportunidades em 104 países, e destas 1.624, a gente selecionou só aquelas onde a importação dos países-alvo superava US$ 1 milhão, que é onde
faz sentido fazer esforços de promoção comercial. Valores de importação menores do que US$ 1 milhão, às vezes, pode ser um esforço descomunal para um mercado que é pequeno. Então, a gente fez um recorte a 1.150 unidades em 103 países do mundo para esses 52 produtos da Amazônia Legal que poderiam estar sendo explorados os métodos de análise e de inteligência de mercado para a geração de negócios no agro. Pode passar? E a partir disso, fomos analisando, distribuindo esses produtos e essas oportunidades ao redor do mundo. Chama atenção, por exemplo, vocês vão ver lá na Ásia, existem 26 oportunidades de negócio para o Vietnã, por exemplo, que é um mercado da ASEAN, que tem um grande dinamismo. O Brasil vem dando a ter cada vez mais atenção para a promoção de alimentos, bebidas e agronegócio nesses países que compõem a ASEAN, como é o caso da Indonésia, da Tailândia, de Singapura, mas o Vietnã se destacou muito como um mercado interessante para esses 52 produtos da Amazônia Legal que poderiam estar sendo promovidos nesse mercado asiático. Né? Depois nós temos dois mercados que são mercados mais tradicionais da pauta exportadora brasileira, que são Estados Unidos e Alemanha, onde a gente encontrou nesses cruzamentos 25 oportunidades de negócio para esses produtos da Amazônia Legal no agro. E aí você tem um grupo de países também, como, por exemplo, a França, que apresenta boas oportunidades de negócio. Temos Portugal, Espanha, Reino Unido, mercados aí da região da Europa, apresentando oportunidades para esse recorte de produtos da Amazônia Legal. E um destaque óbvio para a China, que é um mercado que tem grande dinamismo de crescimento e com cada vez mais uma classe média fortalecida e mais poder de compra, demandando produtos que não só os produtos mais tradicionais, como commodities ou produtos de grande escala, mas também produtos mais processados e com adição de valor agregado. Então, a China é um mercado muito interessante, e o Canadá. O Canadá é um mercado onde, por exemplo, o Mercosul negocia um acordo de livre comércio que vai ampliar a nossa competitividade nesse país, que é uma economia muito interessante e que existe muito espaço para o Brasil crescer suas exportações para o Canadá igualmente. Então, nós temos aí, nós distribuímos um conjunto de países que poderiam estar absorvendo as oportunidades nesses produtos do agronegócio da Amazônia Legal. Pode passar? E dentro desses recortes, a gente distribui isso em 5 grandes categorias. Eu não vou entrar muito nos conceitos técnicos aqui para explicar essas categorias, mas basicamente, né, a abertura são países onde o Brasil, para aquele produto, não exporta, mas é competitivo e o país está comprando cada vez mais e nós deveríamos estar explorando e prospectando esses mercados. A consolidação, que é a menina dos olhos das oportunidades, em que nós podemos, nós já exportamos com alguma continuidade e presença no mercado-alvo e crescemos bastante acima dos concorrentes, mas não somos líderes de mercado. Então, a gente precisa consolidar a presença. Por isso, esse nome consolidação. A manutenção, que são aqueles onde nós temos que manter a nossa vantagem competitiva. Nós já exportamos muito, somos líderes de mercado e crescemos em linha ou acima dos nossos concorrentes. E os grupos de oportunidades de recuperação, que são aqueles onde nós já tivemos uma posição melhor e acabamos perdendo dinamismo nesses mercados, nas oportunidades para esses 52 produtos especificamente. Então, muito interessante notar, por exemplo, o Vietnã. Ali você tem 5 oportunidades de produtos desses 52 que poderiam estar sendo explorados no Vietnã. Você tem oportunidades de abertura nesse mercado. Vocês vão ver também que Canadá, a característica das oportunidades do Canadá também vão ser muito concentradas em oportunidades de abertura de negócios, ou seja, nós precisamos abrir esses mercados, nós precisamos fazer um esforço de inserção nesses mercados, porque hoje exportamos zero ou muito pouco, e esses mercados cada vez estão comprando mais, estão importando do agronegócio e poderiam ter participação melhor do Brasil e gerando mais negócios e mais oportunidades para a gente. Nós temos, por outro lado, mercados ou países mais tradicionais, como é o caso dos Estados Unidos, onde vocês vão ver
vocês vão perceber que existem muitas oportunidades de manutenção ou de consolidação de presença nos mercados europeus, onde nós temos um processo de que recuperar a nossa capacidade competitiva, né? União Europeia, 10 anos atrás, chegava a ser, em bloco, o maior destino das exportações do agro brasileiro. Hoje já não é, já é a China, mas a verdade é que a Europa, a gente tem perdido competitividade também por questões de tarifas. Então, o acordo de livre comércio, ele ajudaria na capacidade de inserção nesse mercado, e é um aspecto bastante central e estratégico a conclusão desse acordo de livre comércio com os países da União Europeia, para que ganhemos mais competitividade e consigamos aí explorar os negócios nessa região. E por outro lado, eu queria destacar também aqui as oportunidades na China, né? Você tem muitas oportunidades também concentradas em abertura ou consolidação. Ou seja, sejam possibilidades de abrirmos mais mercado na China ou de consolidarmos uma presença maior em alguns grupos de produtos. Então, esse, digamos assim, é uma grande foto dos nossos números de oportunidades para aqueles 52 produtos que a gente mencionou. Então, nós temos que ter em mente, pensar em diversificar países de exportação, diversificar nossos setores de exportação da Amazônia Legal no agronegócio, e diversificar o número de empresas que se engajam nesse processo de exportação, e a Apex está aqui, está à disposição para apoiá-los nesse esforço, com os nossos mais diversos programas de qualificação e promoção de exportações. Pode passar? Recortando um pouco mais, a gente viu o número de oportunidades por setor, por exemplo, o setor de madeira, que é um setor que se destaca bastante. Os Estados Unidos, por exemplo, e países europeus como Portugal, Dinamarca, Itália, têm demandado cada vez mais produtos de madeira e seriam, por exemplo, mercados interessantes para explorar exportações nesse setor. Inclusive, nós temos um escritório regional da Apex em Belém, no Pará, que tem ficado muito atento às oportunidades nesse setor de madeira, né? Sejam madeiras mais brutas ou madeiras com mais processamento, eles todas estão nesse grande grupamento que a gente fez. Em produtos hortícolas, como é o caso dos pulses, dos feijões, por exemplo, alguns mercados que chamam a atenção, a gente sabe que a Índia é um mercado tradicional e muito destacado, mas nesses recortes que a gente fez também chamaram a atenção, por exemplo, os mercados do Vietnã, Emirados Árabes Unidos, Itália, como mercado que a gente está explorando diferentes tipos de produtos hortícolas. Com oportunidade de negócio. Na carne bovina, já é um produto mais tradicional da pauta exportadora da Amazônia Legal, dos estados da Amazônia Legal. Nós temos, por exemplo, Emirados Árabes Unidos, Vietnã, Rússia, Alemanha, um certo dinamismo de recuperação econômica. Né? Angola é um país de língua portuguesa em que já tivemos uma participação de comércio maior, então também seriam países a serem explorados para exportação de carne bovina, e nessas preparações alimentícias diversas, como eu dei o exemplo da polpa de açaí, né, países mais concentrados aqui na América Latina e nas Américas como um todo, com Estados Unidos, Portugal, na Europa também, como mercados que vêm demandando estes tipos de produtos. É óbvio que todas as informações são só recortes e fotos que a gente vem trazendo aqui para a Amazônia Legal, mas os nossos sistemas de informação e os sistemas da Apex, diferentes painéis de comércio, permitem que as empresas possam navegar com mais profundidade nessas oportunidades e entender mais a fundo como podemos explorá-las e onde explorar essas oportunidades em termos de países. Pode passar? Eu trago também a informação aqui de como é que a Apex apoia esse esforço no agronegócio. A Apex hoje tem 17 projetos setoriais de promoção de exportações do agronegócio com diferentes associações do setor privado. A Apex é uma parceira do setor privado na promoção de negócios no exterior e ela faz isso a quatro mãos com as empresas, sabendo que as empresas são as grandes protagonistas desse esforço. Então, aqui a gente selecionou alguns dos tipos de parcerias que nós temos, como a parceria com a preparações, balas e confeitos com a Abicab, da Sweet and Snacks. Nós temos também o Brazilian Cattle para oportunidades de genética
animal, nós temos um projeto para promover os cafés especiais do Brasil com a BSA, projetos para promover cachaça, açúcar e álcool, entre outros, são 17 setores que nós cobrimos com os projetos setoriais, fora setores em que nós temos ações próprias de promoção de negócios, como é o caso do setor de pescados, que é um setor importantíssimo, por exemplo, para a Rondônia, tem grandes empresas exportadoras, por exemplo, de tilápia e de peixes brasileiros, como o tambaqui, né, de característica muito própria nossa, que estão inseridas nesse esforço de promoção de negócios. Também temos ações próprias, projetos com setores como de vinhos, entre outros. Então, a Apex está muito engajada no esforço de promover o agronegócio brasileiro lá fora. E aí a gente seleciona nesses projetos setoriais, esses 17 que eu mencionei, em quais países, para quais países esses projetos estão focando a maior parte dos seus esforços de promoção comercial. Então a gente destaca, por exemplo, Estados Unidos, a China, nós temos também o Reino Unido, a Índia, a Alemanha e países da América Latina que são relevantes para esse esforço de promoção comercial. Mas existem países, como eu havia mencionado para vocês, como é o caso do Vietnã, como é o caso do Canadá, que ainda precisam despertar mais conhecimento e entendimento por parte do nosso setor privado, porque são países que vêm importando bastante, têm um dinamismo legal e a gente poderia estar explorando mais oportunidades. A Apex, inclusive, recentemente, hoje fizemos um webinar de oportunidades de alimentos e bebidas na Indonésia e vamos fazer no dia 1º de outubro um outro webinar de oportunidades de alimentos e bebidas do Vietnã. Eu convido a todos vocês que visitem nosso site, se cadastrem no Fale Conosco, porque vocês vão conhecer e conhecer, quem não conhece ainda, a Apex vai entrar num mundo de conhecimento de oportunidades e de negócios para as suas exportações. Então, eu convido vocês a nos visitar. Pode passar. Temos também aí toda a área de inteligência de mercado, com os estudos que falam sobre regulação, acesso ao mercado, tarifárias, não tarifárias, regulatórias dos diferentes mercados internacionais. Não basta só selecionar o mercado certo, tem que saber como é que chega no mercado e se consegue atender as certificações e as regulações que são demandadas em cada um dos países. Então, esses estudos de mercado, os estudos de acesso ao mercado e os painéis de informações multissetoriais, uma grande massa de dados de exportação que apresentam oportunidades e que as empresas podem acompanhar. Então, a área de inteligência da Apex está à disposição para apoiar as nossas empresas nesse esforço. E é isso, gente. Eu agradeço. Pode passar o último slide. Queria agradecer muitíssimo a oportunidade. A gente está aqui com um tempo mais reduzido, de 20, 30 minutos. Não dá para falar na profundidade que gostaríamos, mas visitem nosso site. Nós estamos à disposição aqui para apoiá-los. Muito obrigado pela oportunidade. Em nome da Apex, eu agradeço muitíssimo a vocês. Igor, é nós que agradecemos você pela brilhante palestra e pelo brilhante trabalho que tem exercido aí nessa pasta. A Apex é para nós a porta, né, de saída ou a alavanca que necessitamos para colocar nossos produtos, seja do Brasil, seja da Amazônia, mas colocarmos os nossos produtos lá. E eu especialmente tenho que te parabenizar por você ter trazido o tambaqui aí para a sua palestra, porque é a proteína que nós também precisamos fazer com que chegue aí no mercado, de uma forma mais forte no mercado nacional, também internacional. Neste momento, então, nós passamos a nossa fala, né, a nossa troca de ideias aqui. Eu agradeço a presença do nosso Pedro Lima, né, aí representante, diretor-presidente do Três Corações, do Café, que Rondônia também vem fazendo um belíssimo trabalho nesta área e nós esperamos, inclusive, contribuir, né, para essa cadeia de forma quantitativa e também de qualidade. Tem um trabalho muito forte aqui no nosso estado. Entendemos que a Amazônia tem muito a contribuir nesse sentido pelo equilíbrio climático, né? E o nosso amigo Nelson Filho, que faz um belíssimo trabalho frente à CNA aí,
tive a oportunidade de já fazer parte de algumas falas aí quando estive presente por ocasião de debates de assuntos de interesse de sustentabilidade amazônica, né? Então, a partir daqui, nós vamos dialogar aqui sobre temas importantes. Eu começo, então, fazendo uma pergunta para o nosso amigo Pedro, né, Pedro Lima, se, né, já é importante a participação da produção de café da Amazônia, eu estou falando de Rondônia, mas sei que outros estados também têm, nesse processo de torrefação, e aí voltado especificamente para você, e se já existe esse investimento, este link entre vocês e a região Amazônia. Boa tarde, Pedro. Paco. Boa tarde, Paco. Parabeniza aqui o Igor aí da Apex, porque nós somos parceiros da Apex, a Apex tem ajudado muita gente no nosso processo de exportações para alguns países da América do Sul e da América, Estados Unidos principalmente. Parabéns pela infraestrutura que a Apex tem, tenho muito orgulho desse suporte. E Paco, sobre a nossa relação com a Amazônia legal, achei muito bacana esse mapa, viu? O mapa e a abrangência, muito importante. Nós já temos uma relação muito forte com a Amazônia legal, tanto com o consumidor, nós somos líder no norte com as marcas Santa Clara, agora viramos líder no centro-oeste com a aquisição do café brasileiro e já tinha uma participação forte com a marca Três Corações nessa região do ponto de vista do consumidor. Do ponto de vista de negócio, nós temos fábrica em Manaus, temos uma relação muito boa com a comunidade da Amazônia e tem o início, como você falou, de café, tem um embrião de plantação na região amazônica, na região de Manaus, na região lá do estado da Amazônia. Aqui em Rondônia e Mato Grosso, já tem uma plantação de uma plataforma de produção de café robusta muito avançada. Nós temos fábrica hoje em Cuiabá, aí de café, temos um consumo grande dos cafés produzidos em Rondônia. Rondônia, Mato Grosso, e eu tenho uma coisa que para mim me orgulha muito, é a gente ter desenvolvido e criado o projeto Tribos, é um projeto de apoio à cafeicultura indígena, é um projeto que tem três pilares indissolúveis, muito interessantes, que são o pilar do protagonismo do índio, a sustentação da floresta, a preservação da floresta e o pilar da qualidade do café. Então, isso a gente tem feito um trabalho de suporte, já vamos para o segundo ano, tem sido muito interessante nas áreas já que os índios já reutilizam, a comunidade, a terra indígena 7 de setembro, a terra indígena Rio Branco, lá com a comunidade indígena Suruí, o Almir Suruí, o Anderson Suruí, o Henrique Suruí, uma comunidade de líderes belíssima da Amazônia Legal, na Rondônia, e também o Dalto Tupari, da terra indígena Rio Branco. Então, nós temos um projeto belíssimo de produzir cafés de alta qualidade na região, nas comunidades indígenas. Também a qualidade já chegou com força ao produtor agrícola de Rondônia. Eu conheci algumas fazendas, alguns cafezais, uma visita que tive lá o ano passado. Fiquei impressionado com a qualidade e com a produtividade do café. Isso tem sido uma coisa extraordinária do ponto de vista do agronegócio e dentro do agrobusiness que eu cuido, que eu vivo, que eu lidero. Entendeu, Pedro? Entendi.
Nós pagamos aí já pela parceria e certamente vamos estar buscando estreitar, né, para que nós possamos continuar ampliando aí dentro desse leque de capacidade de produção, porque me parece que o café tem um viés de sustentabilidade muito importante aqui para a Amazônia, né? Então, é muito importante que nós tenhamos essas parcerias. Agora eu pergunto para o nosso querido Nelson. Nelson, diante dessas dificuldades todas que nós estamos vivenciando, essa coisa mundial, incêndio, né, queimadas, né, no Brasil é incêndio mesmo, e normalmente é criminoso. Lá no exterior é queimado, né? De outra forma, né? Ou melhor, inverso, né? Aqui é queimada criminosa, lá é um incêndio acidental. Diante disso tudo, a CNA, qual o projeto da CNA, o plano, o planejamento da CNA, para nós podermos estar demonstrando, não só para o Brasil, mas para o mundo, essa questão de como é a sustentabilidade aqui na Amazônia? Tem alguma coisa específica nesse sentido? Eu sei que tem um trabalho forte, mas só para que a gente possa aqui ter uma informação mais detalhada. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer essa oportunidade de mostrar aí o trabalho que a CNA vem desempenhando, não só em campo, mas questões institucionais, legislativas, no executivo, dentro do sua cadeia produtiva e das diversas cadeias produtivas que se basearam na Amazônia e fizeram da Amazônia, né, uma região de desenvolvimento, né, onde a agropecuária leva desenvolvimento social, econômico, político, né, os avanços, né, o progresso, ele segue atrás da agropecuária, né, onde nós temos agropecuária, nós temos escolas melhores, hospitais desenvolvidos, nós temos tudo aquilo que é associado à agropecuária e que precisa ser visto, que precisa ser incentivado. Gostaria de cumprimentar aí o Francisco, agradecendo, né, pelo convite, pela ação, ao Pedro, meu colega aí de debates, né, da cafeicultura, que também faz parte aí da missão da CNA em levar o melhor e o café mais sustentável do mundo para o planeta, né, de qualidade, quantidade e sustentabilidade. Parabenizar aí o Igor da Apex, que nos brinda aí, eu não posso dizer que eu estou surpreendido pela apresentação, porque é sempre de alto nível, então você não consegue ficar mais surpreso. As parcerias que a gente tem junto à Apex são sempre frutíferas na realidade da palavra, né? Sempre rende exportação de frutas, de café, de carne. Então, eu gostaria de abraçá-los a todos aí e mostrar, né, que a CNA está aí para contribuir e para embasar aí todas as decisões e ser parceiro em todas as ações, essas nações necessárias. Então, em nome do Dr. João Martins, presidente da CNA, em nome do nosso líder aí no estado de Rondônia, Dr. Hélio Dias, que é presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do estado de Rondônia, é uma satisfação muito grande estarmos aqui para dar esta contribuição. Bom, os números, eles já são bem claros, né? O Igor levou aí para a gente o tamanho da agropecuária na Amazônia Legal e os grandes desafios que a gente tem e o potencial de crescimento que a gente tem dentro da Amazônia, né, da Amazônia Legal, e que isso gera grandíssimas oportunidades ao produtor rural naquilo que ele quiser fazer. Somos muito eficientes na agricultura tropical, outro que tem 3 safras por ano, não tem outro país, né, que o limitante, talvez, para a produção de uma época do ano é água, né, que a gente tem a suplementação de irrigação muito forte, muito desenvolvida no Brasil, e que isso nos leva a ter aparecer, ter um potencial de crescimento que assusta o mundo, né? Isso está claro, está certo, e devido a isso, nós sofremos os ataques que sofremos, apesar de termos
legislação rígida, apesar de levarmos, né, e conservarmos a maior vegetação do mundo, apesar de termos a Amazônia 80%, mais de 80% em pé, apesar de a gente ter dentro da propriedade privada 25% da vegetação nativa do Brasil, pouco mais de 20% da Amazônia em terras privadas. Não existe maior sustentabilidade do que essa. Mas a gente precisa definir, sim, para o desenvolvimento, e como o tema é esse, desenvolver né, potencial né, de desenvolvimento da agropecuária da Amazônia, o que a gente precisa oferecer ao produtor rural é segurança jurídica. A gente precisa prover o produtor rural das condições necessárias ao desenvolvimento da atividade para que ele planta, colha e ocupe o seu solo, sempre investindo e reinvestindo para que não haja degradação de solo, de floresta, para que ele cumpra o Código Florestal, porque é uma obrigação dele preservar a floresta em 80%, em 65%, no caso da Amazônia Legal, e que se ele não tiver uma sustentabilidade econômica e social, ele não vai prestar esse serviço ambiental. Então, a primeira coisa que a gente precisa dar ao produtor rural é segurança para que produza e para que invista no bioma Amazônia. Então, primeira coisa, a gente precisa separar o que é Amazônia Legal do que é bioma Amazônia. Né? A Amazônia Legal ela é muito maior, já foi muito bem definida aí pelo Igor. Ela ocupa grandes partes de cerrado e que também ocupa o bioma Amazônia, a floresta amazônica em si. Isso causa uma distorção internacional muito grande, como se, e aí pelos próprios números que o Igor traz, né, se a gente tem 20% das exportações brasileiras dentro da Amazônia, apenas 4% vem do bioma Amazônia, né? Então, esses produtos exportados, eles não são em grande parte, dada a pressão internacional, oriundas de desmatamento de floresta, de tudo aquilo que se imputa à atividade agropecuária brasileira. Então, a gente precisa mostrar que a Amazônia Legal ela é muito maior que isso, a Amazônia Legal ela exige ter uma legislação muito rígida, a Amazônia Legal ela é ocupada, atualmente ela tem proprietário, ela tem propriedade, ela tem um serviço ambiental, uma sustentabilidade a prover. Né? E nisso, nessa ação, né, a CNA, ela representa, ela tem 27 federações estaduais, ela tem cerca de 2 mil sindicatos rurais, então cada produtor rural pode acessar seu sindicato rural muito próximo, e ela representa 5 milhões de produtores. Desses 5 milhões, 1 milhão está no bioma Amazônia. São pessoas que querem, precisam, exigem e merecem desenvolvimento como qualquer outro lugar do país. São pessoas hoje que estão sob uma legislação rigorosíssima, são pessoas hoje que não conseguem produzir e desenvolver a sua atividade agropecuária e pessoas que precisam ter acesso à tecnologia. Por quê? Muitas das vezes a gente fala que tecnologia é um drone, é uma imagem de satélite. Muitas vezes tecnologia para pequenos e médios produtores é uma curva de nível. Né? É levar a ele um sistema de conservação de solo que permita a ele a não degradar o solo dele, porque quando ele degradar esse solo, ele necessariamente vai avançar sobre novas florestas. A gente precisa levar conhecimento, crédito, Estado aponta para que o produtor, aquele que precisa avançar sobre a floresta, não faça mais isso, né? Não tenha necessidade mais de se fazer isso. Né? Então, a questão né, do potencial, o Brasil hoje é o país que tem o maior potencial de terras agricultáveis no mundo, cerca de 100 milhões de hectares, descontados já as reservas necessárias existentes no Código. Como fazer isso se desenvolver na Amazônia? Né? Então, a CNA ela trabalha em prol da sustentabilidade do produtor rural, tentando levar transparência e tentando levar cidadania, levar Estado à ponta, levar o licenciamento ambiental, levar tudo aquilo que a gente consegue entregar ao produtor rural ali na ponta. E aí já começa, e é um exemplo que eu dou,
da restrição que não tem sentido no bioma Amazônia e na Amazônia Legal como um todo, é que, por exemplo, se eu quiser plantar cana na Amazônia para biocombustíveis, que é uma meta de redução das emissões da matriz brasileira, eu não posso, porque a Amazônia ficou de fora do zoneamento agroecológico da cana-de-açúcar. A gente precisa mudar essa visão. Isso é um exemplo, já encaminhando para o final dessa primeira fala, nós precisamos levar à ponta transparência e credibilidade, mostrar que a produção no bioma, na Amazônia Legal e no bioma Amazônia como um todo, ela é insustentável, que o produtor rural está e aderiu ao cadastro ambiental rural ao cumprir o Código Florestal, o produtor rural ele tem endereço e se ele faz alguma coisa contra a lei, que só o cumprimento da lei nacional é muito mais do que qualquer outro país no mundo quando você vai discutir sustentabilidade na produção, né? A gente precisa que essas informações cheguem fácil, rápido e que isso chegue no nosso mercado consumidor lá fora, né? A gente leve essa transparência e mostre a realidade da produção rural brasileira, que tem um código rural, um código florestal a cumprir e investe fortemente na agricultura de baixa emissão de carbono, né? Um exemplo disso, né? Que conserva suas águas, que discute sua biodiversidade, que tem áreas de unidade de conservação muito além daquelas exigidas pela Convenção de Biodiversidade. Essa transparência é o que a gente precisa levar, porque o nosso dever de casa está feito, né? Nós produzimos com sustentabilidade, mas nós somos atacados porque nós não conseguimos levar isso lá para fora e muitas das vezes nem até para o nosso mercado interno, né, Gilás? Muitas das vezes os ataques que a gente recebe de utilização do bioma Amazônia são internos, né? A gente precisa mostrar isso para lá. E a Apex é uma grande parceira nesse desafio de levar a agricultura mais sustentável do planeta, que não pode ser confundida com grileiro, com desmatador, com incendiário, com qualquer outro que faz ilegalidades. Nós estamos legais, aderimos ao Código Florestal, investimos em agricultura de baixa emissão de carbono e sim somos competitivos. E que, se a gente for fazer um comparativo com qualquer outro competidor de produção mundial das mesmos produtos que o Igor colocou aqui, não tenho dúvida que somos muito mais eficientes e muito mais sustentáveis. Então, eu deixo as outras considerações para outra fala, para abrir uma oportunidade do diálogo, e agradeço aí a pergunta, doutor Francisco. Nelson, muito obrigado. Você fez referência a alguns amigos, parceiros muito fortes daqui. O Hélio Dias é um nosso parceiro, um guerreiro aqui no estado de Rondônia, né, na Amazônia Legal. Também temos por aqui o Eduardo Ono, que tem nos dado um suporte muito grande, que é uma figura ilustre, né, parceiro aí da CNA, e com certeza absoluta nós vamos avançar. E você, pegando um gancho na sua fala, né, eu me dirijo ao Igor, né, em que pese a Amazônia ainda representa um número muito pequeno no mercado exportador, né, no caso, mas nós entendemos que temos aqui um cenário favorável, que é a questão do clima, né? Nós, enquanto o restante do país tem altos e baixos, nós temos um clima mais ou menos regular. E penso que nós ainda não estamos explorando devidamente a área disponibilizada dentro da legalidade para esse fim. Devemos aí uma batalha, um desconforto em relação à falta de informações e, quiçá, uma boa parte de fake news, né? Contrapõe a fala do Nelson de novo, quando nós ameaçamos o mercado internacional com volume de exportação nosso, certamente sofremos ataques. A minha pergunta para você, já existe, né? Já temos aí uma diretriz de como contrapor isso, como vendermos melhor, não o Brasil como num todo, porque o Brasil acaba padecendo por conta dessas dificuldades, mas a Amazônia, então, que é o objetivo de estarmos aqui reunidos para debatermos hoje. Obrigado, Hidalgo, pelo questionamento. Eu acho muito interessante esse
essa menção às potencialidades da região. Como eu havia mencionado, já tive a oportunidade de visitá-los aí e vi coisas muito interessantes. Uma região que cresce, crescimento de PIB muitas vezes a dois dígitos, né? Uma coisa inacreditável, o crescimento do agronegócio nem se fala. Então, a gente consegue visualizar que essa é uma região que por enquanto representa, a gente se retirarmos o Mato Grosso, né, que também muito concentrado no bioma cerrado, representa boa parte das exportações. Se a gente pensar mais na Amazônia, acredito que em 20, 30 anos a gente já vai ver vamos ter, pensando mais a médio e longo prazo, uma outra foto da região em termos de participação nas exportações brasileiras. Isso é natural. Você falou sobre a questão do... Isso é um fato, né? O Nelson mencionou também, acho que o Pedro ele divide essa percepção com a gente. Há 50 anos atrás, o Brasil era um importador líquido de alimentos. Esse é o fato. Hoje nós temos o maior saldo comercial de exportações de alimentos e bebidas do mundo. Com essa população que vai crescer aí, chegando em 30 anos, vai até 9 milhões de pessoas, vamos ter um crescimento exponencial de demanda por alimentos, principalmente nas regiões africanas e asiáticas. Essa demanda vai estar muito concentrada, uma demanda por proteína animal, mas por todo tipo de produto que a gente tem a oferecer. E o Brasil, ele é o candidato natural para ofertar esses produtos. Ele é o noivo perfeito para essa demanda internacional. Porque nós temos sustentabilidade, o crescimento da produtividade do agronegócio brasileiro nos últimos anos é algo espetacular, que nenhum outro país do mundo conseguiu alcançar. E nós temos, além de sustentabilidade e produtividade, nós temos ainda espaço para crescer com bons regimes, como você mencionou, um clima favorável, né, e uma boa estrutura. E apostando bastante em produtividade, não tanto em expansão de terra, pelo contrário, apontando para a produtividade, que foi o que aconteceu nos últimos anos. Né, e eu acho que essa narrativa ela é muito importante da gente consolidar, não é uma narrativa que... Né, deve nascer do órgão A ou do órgão B, e sim uma narrativa conjunta que a gente precisa construir. A agência é parte desse esforço, porque ela tem que envolver o Brasil como um parceiro global de negócios. Nós temos, por exemplo, um evento que acontecerá em outubro do ano que vem em Dubai, que é a Expo. As Expos, elas nasceram lá em Paris. A Torre Eiffel, por exemplo, ela foi um presente vinculado a uma das primeiras expos que a gente teve. A Expo Dubai, ela movimenta mais pessoas do que a Copa do Mundo e as Olimpíadas, meus amigos. Você vai ter ali milhares, milhões de pessoas conhecendo, e a Apex ela está criando, em parceria com diversas outras instituições, um pavilhão brasileiro para mostrar essa sustentabilidade, trazer essas referências que são tão importantes e que precisam ser conhecidas não só por governos, empresas, mas também pelo cidadão mesmo, pela pessoa física. Ela precisa conhecer, e muita gente circunda a Expo Dubai, vai circundar a Expo Dubai, vai visitar a Expo Dubai em 2021, e a Apex vai estar lá, cravando a bandeira brasileira, criando uma narrativa. A gente sabe que às vezes parecer ser é mais importante do que ser, né? Esse mundo que nos traz essas coisas engraçadas, né? Porque o Brasil realmente ele tem sustentabilidade na sua produção. Então, acho que a gente precisa levar essa narrativa assim, cada vez mais organizada. Isso depende muito da nossa parceria com o governo federal, mas depende de outras instituições como a própria Apex, a CNA, e eu acredito até que outras instituições que não necessariamente estão envolvidas com a agricultura, porque como o Nelson falou, a agricultura, quando ela chega numa região, ela irradia para o próprio desenvolvimento industrial e de serviços daquela região. Isso aconteceu em todas as regiões do Brasil no nosso processo de desenvolvimento histórico. O Pedro pode falar melhor para a gente, mas a questão do café e a importância que o café teve, por exemplo, na região sudeste do Brasil, foi fundamental para o desenvolvimento de todas as outras atividades. Então, eu convido vocês a se inteirarem desse projeto da Expo em Dubai 2021. A Apex vai estar lá capitaneando esse projeto com outros parceiros, e a gente vai trazer esse atributo de sustentabilidade. Agora, é um esforço diário de construção, de pensamento. Essa narrativa ela depende de mostrarmos efetivamente. A gente tem, por exemplo, o Panagro,
que é uma iniciativa que também temos aí a parceria de diversas instituições do setor privado, associações, né, em que a gente faz, por meio de fact sheets e de informações organizadas, desconstruções de algumas coisas que vêm sendo criadas, né, o Código Florestal, como o Nelson falou, é um código extremamente rígido, e você não tem lugar nenhum do mundo isso. A cobertura nativa vegetal do Brasil é incomparável. Se você for comparar com a Europa, por exemplo, não chega a dar nem para iniciar a comparação. Os números são muito, a preservação é muito maior aqui, né? Então, a gente faz um esforço grande aí, não só em eventos como esse da Expo Dubai, mas um esforço de formiguinha mesmo, de dia a dia, de replicar e reforçar uma narrativa que é importante e que demonstra uma realidade, né? Porque eu acho que a realidade nós temos, produtividade, precisamos trabalhar um pouco melhor essa narrativa, mas é um desafio que todos nós brasileiros temos. Espero ter abordado. Obrigado. Sim, com certeza. Muito obrigado, Igor. Nelson, eu pergunto para você, uma vez que você está já instalado aqui, né, no seio da Amazônia, tem investimentos e certamente vai ampliar e enfim, está ligado diretamente aí. Como você vê as nossas ações? Eu estou sendo incisivo nesse questionamento, porque esta é uma oportunidade singular para que nós possamos estar falando aí para mundo, né? E que essas nossas falas fiquem aí registradas para que o mundo nos veja, né? Recentemente nós tivemos aí, estamos tendo uma sequência de ataques em relação a dificultar as questões amazônicas e, por consequência, penalizam o Brasil como um todo. E eu, né, penso que todos nós estamos unidos nisso. Qual é a sua visão nesse sentido em relação a que ações deveríamos tomar? Está certo? Já estamos avançando? Nós precisamos ser mais incisivos? O que você me diz? Bom, o desafio da sustentabilidade da produção agropecuária no Brasil como um todo, especialmente na Amazônia, ela é um desafio de transparência, de segurança jurídica, de ações no sentido de mostrar aquilo que já vem sendo feito, né? Como eu citei, o simples cumprimento da legislação ambiental, ela já é um diferencial competitivo no mundo inteiro, tá? Então, nós temos leis que regem uma área em que outro setor econômico do Brasil e do mundo, você é obrigado a destinar 80% do seu capital produtivo de investimento a título de manutenção da biodiversidade, da vegetação nativa e da sociedade como um todo. Não existe nenhum outro. Apesar disso, 80, 35 ou 20. Apesar disso, nós somos competitivos. Como o senhor falou, nós somos um país que temos 3 safras por ano, né? A gente trabalhou de forma a verticalizar nos últimos 40, 45 anos a produção rural, de forma que a gente aumentou a produtividade em cerca de 270, quase 300%, e a produção beirando os 400%. Né? Isso fez com que o Brasil tivesse uma poupança ambiental de cerca de 200 milhões de hectares. Se a gente produzisse o mesmo que a gente produz hoje, com a mesma tecnologia de 45 anos atrás, para produzir a mesma coisa, a gente teria que ter avançado em 200 milhões de hectares. Né? Que outro país no mundo fez um investimento em sustentabilidade como esse? Quando a gente acompanha, e eu acompanho, as negociações de COP Clima, COP Biodiversidade, Coroniv, e todas as ações internacionais de promoção, né, das quais o Brasil é signatário e precisa, né, cumprir as metas, quando você mostra esses números, as pessoas e os outros, né, as outras partes, dizem assim para a gente, mas vocês estão sendo criticados e fazem tudo isso
Você imagina eu lá na minha Austrália, Nova Zelândia, não é para individualizar não a fala, mas nenhum outro país consegue fazer e vai conseguir fazer aquilo que nós fizemos, né? Então, o que a gente precisa para desenvolver o agronegócio é a parte dentro da porteira e das cadeias produtivas, nós já fizemos, nós somos eficientes, né? Como eu falei, como se produz soja, por exemplo, Igor, no Mato Grosso, e se desloca a um porto de Paranaguá, 3 mil quilômetros de distância, e a gente ainda consegue ser competitivo. Porque a gente é competitivo dentro da porteira. Porque a gente produz bem, 3 vezes ao ano, com recursos naturais bem cuidados, né? Porque a agricultura ela é uma consumidora e a principal... o principal paciente nas alterações de mudanças climáticas, e a gente conseguiu se adaptar. A eu que sou mais velho, talvez vocês não, mas eu que sou mais velho, eu lembro da soja que se dava no sul, né? Não tinha soja no centro-oeste, porque a soja não aguentava clima tropical, né? E a gente desenvolveu uma soja que produz em clima tropical. O que a gente, e aí, respondendo aí diretamente, objetivamente sua pergunta, a gente precisa mostrar, a gente precisa abrir mercados e não ter medo de dizer sim, a agricultura brasileira, o Brasil é líder mundial em agricultura agropecuária sustentável. A gente está falando de agricultura, mas a pecuária segue o mesmo caminho. Se você pegar os números do IBGE, dos levantamentos de pesquisa da pecuária municipal, você vê que as áreas de pastagem vêm diminuindo ano a ano, no entanto, o número de cabeças e a produção ela sobe na velocidade contrária, né? Então, quer dizer, nós podemos ser mais? Podemos. Mas nós estamos sendo efetivos na pecuária também, nós não estamos avançando grandemente em áreas. Por último, mais um argumento para dizer o quanto a gente é sustentável e o que falta é levar isso lá fora para dizer sim, comprem os produtos brasileiros, porque eles, além de ter qualidade, eles são sustentáveis e são competitivos. É a própria questão... Do cruzamento do cadastro ambiental rural com os índices de desmatamento. Se você pegar 2018, a propriedade privada era responsável por 36% do desmatamento. Ela nunca foi responsável por 100%, nem 80%, nem 50% do desmatamento, como se divulga por aí, e aí se combate os produtos brasileiros dizendo que nós somos desmatadores. Mas, em 2018, a gente tinha 36% da contribuição no desmatamento. Esse ano, 2019, fechado, nós temos só 23% em desmatamento legal, ilegal e irregular. Tá? Não é tudo ilegal. Além disso, né, se você cruzar os dados das propriedades declaradas do CAR e com os polígonos de desmatamento, 0,7% das propriedades declaradas no CAR tem alguma questão de desmatamento. Aonde está o plano de toda essa ação? Né? Interesses econômicos internacionais do potencial agrícola e da grandeza que é a agropecuária brasileira. É isso. Obrigado, Nelson. Pedro, agora eu pergunto para você como empresário e atuante aqui. Qual é a sua visão neste mesmo sentido? Como você vê esse cenário? Levando em consideração, recentemente, nós tivemos empresas brasileiras, demandando o governo federal para que tomasse providência, porque o mercado internacional estaria, de alguma forma, exigindo aí um posicionamento do governo federal. E nós, aqui na Amazônia, recentemente fizemos um esforço muito grande para divulgarmos o tambaqui da Amazônia, né? Um produto nativo da Amazônia que está crescendo, se produz muito aqui a preço competitivo, pode gerar muita riqueza para esses 10% da população brasileira que vive na Amazônia. E nós, então, denominamos o produto de tambaqui da Amazônia.
e nós recebemos inúmeras críticas, demandas. Como assim, tambaqui da Amazônia, não vou comer porque é predatório, né? Quer dizer, uma total falta de informação, mas pelo simples fato de ser da Amazônia, já trazia um ponto negativo. Nós ficamos assim apreensivos a princípio, mas continuamos, claro, o nosso trabalho de esclarecimento. Você como empresário e como investidor aqui, e gerando riquezas e divisas aqui no, na Amazônia, qual a sua visão disso? Francisco, eu falo também como cidadão brasileiro. E eu escutando aqui essa aula aqui do Nelson sobre a nossa situação e a falta de informação, mas a falta de informação para o mundo, ela é um movimento interno. Eu lamento, porque o empreendedorismo brasileiro, a nossa pujança no nosso agronegócio, na indústria brasileira, elas veem, eu não sei por quê, que vira uma conspiração contra o empreendedor, contra o empreendedorismo, contra a riqueza. Porque nós somos um país capitalista, um país de prosperidade. Já basta as adversidades que se tem pela concorrência, pela competitividade global, por todos esses movimentos. E a gente ainda ficar com essa angústia que se tem hoje de se fazer as coisas certas, de se aumentar a produtividade, como se ouviu aqui o Nelson falar. Ou se você vê a cafeicultura de Rondônia, hoje ela tem uma capacidade, ela produz uma quantidade imensa de café com uma ocupação mínima da área produtiva. Isso são valores que são extraordinários para a geração de valor. Eu confesso a você que eu e tantos empreendedores brasileiros, não é só da Amazônia, é do Brasil todo, esse movimento que existe hoje, um movimento de falta, talvez, de um entendimento, de um conhecimento. Talvez seria interessante a gente convidar as pessoas para conhecer de perto, pisar na terra amazônica, entender o que está acontecendo na agricultura da Amazônia legal mesmo, desde de Mato Grosso até o Maranhão, para poder entender a criação de valor que é feita pelo agricultor, pela família brasileira que vive lutando com essa frente, porque hoje produzir com qualidade, produzir para gerar prosperidade, para gerar riqueza, não é brincadeira, não é fácil. E graças a Deus, e a sabedoria e o esforço e a busca de melhorar a cada ano mais a nossa produtividade, a nossa competência, a nossa força que nos ilumina no sentido de criar valor nesse negócio, a gente fica nesse sofrimento de ter que estar se defendendo a cada momento, estar se explicando a cada hora. Tá entendendo? De vez em quando chega a notícia da China, chega a notícia da Alemanha, a notícia do foi deixou-se de comprar isso, deixou de comprar aquilo. Isso é muito danoso, é muito sofrido. Nós temos que, talvez, nós, brasileiros, devemos nos conscientizar para fazer uma reflexão sobre isso, com muita sinceridade, com muito discernimento. O Nelson explicou bem toda a parte técnica da coisa. Eu falo mais como cidadão, como empresário, como empreendedor, que sou uma pessoa que ama o meu país, que cria o valor no meu país, e a gente fica triste. Eu não fico desestimulado, eu não tenho... Eu sou desafiado pelas adversidades e pelo enfrentamento, mas nós temos que mudar esse modo de ver a prosperidade do Brasil. E isso não é só na agricultura, não, em todo negócio. O negócio ele tem que ter prosperidade, ele tem que estar amparado, Francisco, pelos três pilares da sustentabilidade, senão ele não se sustenta. Ele tem que estar amparado pelo pilar social, ele tem que estar amparado pelo pilar econômico
e tem que estar amparado pelo pilar ambiental. Se não tiver esses três pilares, o negócio por si só, ele afunda. Se o agricultor ele não ganhar dinheiro, se ele estiver amparado no pilar econômico, não ganhar dinheiro para pagar os impostos, para fazer os investimentos na fazenda dele, para aumentar a produtividade, ele não avança. Se ele não tiver a responsabilidade social de cuidar do trabalhador, de fazer as ações sociais na comunidade onde ele mora e fazer as coisas certas, também não se sustenta. E pior ainda, como é que você vai matar a sua galinha dos ovos de ouro, ofender a infraestrutura ambiental do país, que é uma coisa extraordinária? Então, esses três pilares eles têm que ser indissolúveis no mundo da agricultura, no mundo do empreendedorismo e qualquer indústria. Então, Francisco, eu entendo que é uma reflexão que nós brasileiros precisamos fazer. E fazer no sentido de apoiar, de entender, como o Nelson falou, o Igor falou, entender o que é um crime ambiental, o que é um movimento que não é legal, mas a gente tem que estar firme e ter os propósitos claros do que é uma agricultura sadia, uma agricultura sustentável, uma agricultura que está dentro dos pilares da sustentabilidade. É essa a minha visão. Muito obrigado, Pedro. Nós também comungamos desta ideia e não por acaso nós estamos aqui aproveitando essa singular oportunidade, né, criada pelo SEBRAE Rondônia e abraçada pelo SEBRAE Nacional, enfim, por todos os SEBRAEs do Brasil, porque penso ou pensamos aqui ser ter um propósito maior do que necessariamente criarmos um ambiente de negócios. Eu penso que essas são oportunidades de dialogarmos e estar expondo as nossas realidades. E eu entendo, eu vou de novo aí, Igor, só para a gente já vai finalizando, né? Se você não acha ou não entende, quem acha não acha nada, né? Se você não entende que nós precisamos dar, por mais que a nossa tarefa de casa já seja uma boa resposta, mas pode ser que isso demore muito, né? E assim como estamos sendo atacados, né? Milhões e milhões de dólares, né? De euros e outras moedas estão sendo investidas em ONGs que captam esses recursos, se utilizam indevidamente, não potencializam absolutamente nada nos 23 milhões de habitantes brasileiros que fazem parte aqui da nossa Amazônia. Se nós não deveríamos, se não é momento de criarmos uma ação que possa dar demonstrações mais claras para que a população saiba o que de fato está acontecendo. Porque por mais que eu fale de Amazônia, eu estou falando de Brasil. Nós ainda não somos a maior parte da contribuição da produção agrícola, mas nós estamos aí entrando nesse cenário, vamos ofertar uma boa parcela, mas estamos prejudicando o Brasil. Em algum momento eu cheguei a pensar que o próprio brasileiro ia querer abrir mão da Amazônia em benefício, né, dos seus interesses outros, o que é quase um absurdo, porque afinal de contas estamos no mesmo país. Então, assim, a minha pergunta é, você não entende que é necessário que nós avancemos um pouco para contrapor essas investidas, oportunizando mais momentos de apresentação da nossa tarefa de casa? Eu acho que, em parte, o desenvolvimento, eu até acho que o Nelson vai poder contribuir mais com esse tema, ele é mais especialista do que eu nesses temas de sustentabilidade. Mas eu acredito o seguinte, você falou em investimento, saindo um pouco dessa coisa do investimento das ONGs, mas pensando em investimento estrangeiro direto, que é uma pauta importante da agência também. O agronegócio é um setor prioritário, e o que a gente vê de investimento estrangeiro direto, o Brasil é uma grande potência de investimento estrangeiro direto. Nós somos hoje, se a gente somar o acumulado, nós fomos o quarto maior destino de investimentos estrangeiros diretos do mundo, tá? E ficamos só atrás de Estados Unidos, se pensar ali em China e Hong Kong como uma coisa só, nós estamos aí pleiteando estarmos entre os três maiores destinos de investimento estrangeiro direto. E como o Nelson mencionou, né, nós temos um desafio de melhorar
essa infraestrutura e dar mais competitividade para o negócio, e isso em parte se aplica também à Amazônia. Eu acho que, de toda forma, existe um esforço de informar a população, ou seja, informar o mercado interno, informar nós brasileiros em relação ao tema, e é óbvio que a Amazônia é um território soberano nacional e que pertence fundamentalmente ao povo brasileiro, e é óbvio que isso nem está em discussão, mas a discussão principal é de como nós podemos entender que a discussão de sustentabilidade da Amazônia não é uma coisa pontual, é uma discussão estrutural de nós todos, e aí puxando um pouco o que o Pedro falou, como cidadão brasileiro. Você tem uma opção A ou uma opção B, não é uma discussão de governo, é uma discussão de Estado, é uma discussão que visa melhor posicionar a gente no longo prazo, porque certamente a demanda internacional por alimentos ela vai seguir, a demanda por agronegócio ela vai seguir se ampliando, as narrativas contra nós de certos competidores, por exemplo, sempre existirão. Agora, eu acho que a gente tem que se educar e educar os outros países em relação à realidade, seja ela com os aspectos positivos ou negativos, mas mais própria do que está acontecendo. Então, acho que esse é o grande desafio que nós temos como um todo. Tentar trabalhar se educando e educando, dando mais informação para fora. Eu acho que, em parte, a informação para dentro ela precisa ser melhorada também, mas a informação no exterior, né? Você tem muito, por exemplo, essa conexão do tambaqui, ele pode ser, né, um cultivo de aquicultura, né? Não necessariamente extrativista. Então, você, por exemplo, aí você vincula com o nome do peixe a região, e naturalmente isso pode gerar uma imagem ruim, e deveria ser o contrário, né? Então, eu acho que esse é o grande desafio aí que a gente tem, e vai ser natural, porque a gente vai ser mais demandado, e não existem outros lugares do mundo que vão poder atingir essa demanda internacional nos próximos 50 anos, gente. É o Brasil. Então, precisamos trabalhar, de fato, e melhorar essa construção da nossa imagem lá fora. Isso é uma coisa que nós precisamos, sim, cuidar com muito esmero. Obrigado, Francisco. Eu que agradeço. Nelson, você, na sua fala, a fala é sua, né? Você falou de segurança jurídica, né? E quando a gente fala de segurança jurídica, é uma problemática aqui na Amazônia, essa questão da segurança jurídica, porque essa pressão toda, né, e nós vemos algumas autoridades do Estado meio que cedendo a isso e voltando atrás em algumas ações que já tinham sido tomadas. Hoje, por exemplo, eu posso citar uma reunião em que fiz parte como representante da cadeia produtiva do Estado, junto com o presidente da Federação, Hélio Dias, para fazermos uma demanda nesse sentido. E ele, a defesa foi dele, inclusive. Como assim nós vamos regredir ou vamos deixar de atender as expectativas dos bancos de fomentos para investimento, seja ele no setor que for, mas é preciso segurança jurídica. E essa dificuldade de que nós estamos na Amazônia e destruindo a Amazônia parece trazer de fato alguma coisa. Então, a pergunta é a mesma, né? A CNA não deveria, não deve, não pode, além de toda essa colaboração, dados técnicos, acompanhamento, enfim, nos ajudar na tarefa de demonstrar isso. Porque se nós ficarmos esperando 50 anos, a fala é do Igor, né? Por exemplo, eu penso que a maioria de nós já não vamos lá estar aqui, né? Talvez nós precisássemos antecipar um pouco isso. Daqui a 50 anos, meu filho vai estar aí, mas eu não vou estar mais. Será que a gente não teria que fazer a tarefa de casa e se empenhar um pouco mais? Com você, Nelson. Bom, Francisco, você foi bem no cerne da questão. A CNA, ela milita essas questões já há muitos anos antes do Código Florestal, muito tempo antes, e como até o Igor citou, quando nós éramos importadores de alimentos ainda, que o Brasil era um país importador de alimento, na época em que o foco da produção era segurança alimentar,
E hoje o foco é manter a segurança alimentar com qualidade, né? Então, hoje o Brasil produz por ano alimento suficiente para abastecê-lo durante 7 anos, né? Então, se a gente, um ano, a gente abastece a população 7 anos. E isso se deu graças, e aí eu gostaria de cumprimentar o Pedro, né, de empresários empreendedores como ele, né, que são, e aí você vê que é um brasileiro preocupado com o desenvolvimento do país, que dá a sua parte, cria emprego, gera divisa, exporta, faz toda essa ação, e graças a isso, e o agronegócio é o agronegócio hoje, por pessoas como Pedro e outros grandes produtores rurais, pequenos, médios e grandes produtores rurais, que fazem do Brasil ter uma safra que alimenta sua população 7 anos, criando segurança alimentar. Mas isso, ele depende, de uma, como você falou mesmo, de uma segurança jurídica. Nós precisamos de regularização fundiária na Amazônia, a gente precisa saber de quem é a terra, quem que é, quem que manda, quem é o responsável por ela, né? Vamos regularizar a terra. A gente precisa levar assistência técnica e gerencial à ponta. Nós precisamos, não é soltar uma pessoa dentro de uma gleba de terra, porque ela vai desmatar e ela vai ser predatória na área de recursos naturais. A gente precisa regulamentar as leis que a gente ainda não conseguiu regulamentar hoje. O Código Florestal está no meio do caminho. Os estados precisam analisar os cadastros ambientais rurais para saber aonde está cada coisa, né? Precisa desse ordenamento jurídico. A gente precisa que o legislativo discuta licenciamento ambiental para dizer o que é possível fazer e controlar o que é possível fazer de qualquer atividade degradadora. A gente precisa de uma política séria de pagamento por serviços ambientais. Se a gente não tiver, e se exigem da gente e precisam da Amazônia para ser uma reserva ambiental, porque pulmão do mundo não é comprovadamente, mas se a gente precisa da Amazônia e a Amazônia faz um bem para o mundo como um todo, que se pague por isso, né? E, por último, a gente precisa levar infraestrutura e logística para a ponta. O uso predatório dos recursos naturais se dá por falta de insumos, né? Então, se eu não consigo levar a tecnologia e o insumo necessário, se avança sobre novas áreas. E, para finalizar, a questão do que a gente pode fazer. Ocupação da Amazônia, ela é necessária para manter o bem citado pelo Pedro, tripé, o tripé de sustentação, certo? Se eu não consigo segurar o proprietário rural na Amazônia, ele vai abandonar aquela área e deixar ela sujeita a madeireiro ilegal, a mineração ilegal, a ninguém toma conta dessa área, ninguém vai tomar conta dessa área. Ou a gente põe alguém que tenha responsabilidade e responda por aquilo dentro daquela área, ou a gente vai deixar a Amazônia para quem quiser se aproveitar das suas riquezas. Então, ou a gente mantém o tripé equilibrado, ou a gente vai ter que fazer uma outra forma que não é comando e controle, que não é segurança jurídica, que não é produção, que não é desenvolvimento para as áreas de floresta. E isto vai sujeitar a Amazônia a qualquer oportunista que apareça. E aí, na sua pergunta, Francisco, sim, a CNA vem trabalhando, ela vai nas COPs de clima, levando toda a visão do agronegócio brasileiro, ela participa das convenções de biodiversidade, ela internaliza isso dentro de suas comissões. A gente precisa amplificar isso, e para isso a gente precisa de ajuda de todos. A gente precisa de ajuda do SEBRAE, a gente precisa de ajuda da Apex, dos empresários, a gente precisa de todo mundo, porque é muito mais fácil comprovar aquilo que existe e a gente não quer esconder nada daquilo que é a sustentabilidade do setor no Brasil. Muito bem, muito obrigado. Senhores, o nosso tempo vai se esgotando por aqui, esse é um tema e nós teríamos aqui longas horas pela frente para debater sobre tudo isso, sobre as riquezas da Amazônia, enfim, tudo aquilo que nós podemos explorar. Espero que aqueles que nos assistem neste momento possam ter também entendido a belíssima mensagem trazida pelo nosso palestrante, o Igor, pelas falas aí do Nelson,
pelas falas do Pedro, né, assim, cada um de nós podemos aí, de alguma forma, esclarecer, trazer oportunidades. Eu espero que nós tenhamos outras oportunidades como essa, em que pese a pandemia, trouxe um prejuízo enorme de saúde, enfim, criou toda uma problemática mundial, mas de alguma forma nos aproximou, né? Nós teríamos muita dificuldade para estarmos em um evento juntos no mesmo dia, falando para tantas pessoas como estamos falando agora. Então, nossos sentimentos profundos àqueles que tiveram percas maiores em relação à pandemia, o coronavírus, felicidade para aqueles que ainda estão tendo a oportunidade de refazer os seus caminhos, que nós tenhamos outras oportunidades criadas pelo SEBRAE, pelo CNA, pelos empresários, pela APEC, né? Enfim, e assim nós possamos estar debatendo assuntos que são de interesses fundamentais da nação brasileira e, quiçá, mundial, porque, como os senhores mesmo disseram, o Brasil é basicamente um celeiro do mundo, né? No continente, no hemisfério sul, é o país com melhor estruturação e capacidade de produzir. E, claro, parabéns àqueles que são os investidores que acreditam que, acima, nós estamos aqui fazendo avanços, né? A pecuária veio forte, passou, agora vem os grãos, né? A gente vai encontrando pessoas que já estão na segunda, na terceira, na quarta vez, que tiveram problemas com os recursos financeiros por conta dos altos e baixos da produção, e neste momento, para a nossa felicidade, né, o agronegócio está em alta para sustentar o Brasil mais uma vez. Então, meus agradecimentos muito especial a cada um dos senhores, foi um prazer, uma honra para mim, inclusive, fazer parte dessa seleta sala. Agradeço também ao SEBRAE pela oportunidade, na pessoa do seu diretor técnico, idealizador e o diretor que insistiu para que nós pudéssemos trabalhar esta oportunidade, demandou a todos que foi necessário e possível, junto com o seu diretor financeiro, o Berti, e o nosso superintendente do estado de Rondônia, Daniel Pereira. Vamos finalizando, certo de que, abençoados pelo Pai Maior, teremos outras oportunidades e continuaremos a nossa jornada daqui por diante, sempre fazendo crescimento, preservando a nossa Amazônia, produzindo com sustentabilidade. Muito obrigado a todos, que Deus os abençoe.